Muito bem, estou aqui com o servidor da retaguarda feito em C Sharp para mostrar aí como é que ficou a questão do módulo premium, que tem a ver com a sincronização das bases de dados cliente e servidor, né? Você sabe que no Pegasus PDB nós armazenamos os dados localmente no SQLite, tá? E para que exista o módulo premium, né, para que o usuário ele consiga trabalhar com vários dispositivos ao mesmo tempo, nós então faremos a sincronização. Normalmente, uma aplicação ela funciona acessando os dados na nuvem, os dados numa retaguarda, né, num servidor central. Aqui nós começamos ao contrário, né? Nossa aplicação primeiro armazena os dados localmente, depois ela sincroniza com um servidor que tem um banco de dados espelhado, não é o banco de dados ainda da retaguarda, tá? É um banco de dados igual ao que está em cada dispositivo. É um banco espelhado, né? Daí nós vamos sincronizar com o banco de dados espelhado e depois esses dados eles descem para os demais dispositivos, tá? Lembrando que você precisa primeiro assistir o vídeo lá do Flutter, né, para você compreender como é que funciona essa questão da sincronização, tá? Existe um dispositivo de cadastro, né? Você tem que definir isso com o teu usuário, o teu cliente, tá? É nesse dispositivo que ele cadastra todos os dados, daí ele sobe esses dados para o servidor e nos demais dispositivos ele desce esses dados. São os dados das tabelas principais, das tabelas centrais, aquelas que os dados não se repetem, né? Que os dados eles não são diferentes, independente do dispositivo. A tabela produto, ela tem que ser a mesma em todos os dispositivos, tá bom? E quando cada dispositivo encerrar o seu movimento, né? Daí aqueles dados que são distintos por dispositivo, né? Cada dispositivo tem, por exemplo, as suas próprias vendas, eles são persistidos na retaguarda, mas eles não descem para os outros dispositivos, tá? Todos eles ficam persistidos na retaguarda e você pode criar relatórios em cima desses dados que agora estão no banco de dados espelhado da retaguarda, tá? Muito bem, então vamos ver como é que isso ficou aqui no C Sharp, tá bom? Primeiramente eu tenho aqui um controller, né? Sincroniza controller, tá? Ele ficou dentro da pasta controllers sincroniza, tá? Eu criei uma pasta sincroniza para o controller, uma pasta sincroniza para o service e uma pasta sincroniza para o model, tá bom? O controller então ele tem três métodos, dois post e um get. O método post, uau, ele está aqui atualizar certificado, mas não é isso não. É sincronizar servidor, tá? Sincronizar servidor. Isso, pronto. O método sincronizar servidor, ele é chamado através do upload, tá? Nossa rota. No corpo da requisição nós recebemos o banco SQLite, tá? Então a gente sobe o banco SQLite do dispositivo principal, neste caso aqui é o dispositivo principal que consome este método. E na requisição, no cabeçalho da requisição, vem o CNPJ, tá? Pronto. Precisamos desses dois dados para pegar as tabelas principais, né, as tabelas centrais, tá? Produto, unidade, aquelas tabelas que eu falei anteriormente, e colocar no banco da retaguarda para que posteriormente esses dados desçam para os outros dispositivos. Daí nós temos o método armazenar movimento. Esse método aqui, ele é consumido por todos os dispositivos para que o movimento, né, os dados de movimento sejam armazenados no banco espelhado. O que é que são os dados de movimento? São as vendas que foram realizadas, né, as notas que foram emitidas, tá certo? Como eu mencionei na outra videoaula lá, o food não entra nesse esquema aqui, tá? Então o food ele está nessa versão do treinamento, ele é apenas monousuário, mas você pode seguir esse esquema aqui para transformar o food em multiusuário também. Neste caso aqui do armazenar movimento, né, eu recebo o CNPJ, o movimento e o dispositivo, né? Então, na tabela espelhada da retaguarda eu guardo a informação de cada dispositivo, tá? E a partir disso daí nós podemos gerar relatórios, né, com os dados de todos os dispositivos, tá bom? E eu também subo o banco SQLite aqui, tá? Eu faço um download do banco SQLite de todos os dispositivos, tá? Então, embora você não queira fazer dessa maneira, ah, eu não quero fazer assim, mandando o banco SQLite. Eu quero mandar objetos JSON e esses objetos JSON eles vão ser persistidos na retaguarda. Pode ser também, não tem problema não.
Mas aqui eu já estou mostrando para você uma forma de você fazer um backup do banco SQLite de todos os dispositivos do cara, que é uma coisa muito legal e você pode cobrar por isso, tá? Finalmente, nós temos o sincronizar cliente, onde ele faz o download dos dados que estão no banco espelhado da retaguarda, tá bom? Ah, no caso do download aqui, ele desce uma lista de objetos sincroniza. Você viu esse objeto lá no Flutter, né? Aqui no C Sharp, o objeto sincroniza, ele tem tabela e registro. Tá? Então ele desce uma lista com as tabelas e os registros no formato JSON de cada tabela. E a gente faz a sincronização lá no cliente, como você viu na videoaula do Flutter. Então vamos ver como é que ficou isso aqui no service, né? Aqui no service eu tenho então três listas, uma lista de tabela central. São essas tabelas que elas são cadastradas num dispositivo único e depois são replicadas nos demais dispositivos, tá? Contas a pagar e receber eu deixei aqui, mas pode ser que você queira mover isso daqui para o movimento, tá bom? Daí eu tenho a lista de tabela central delete. Por quê? Porque essa ordem aqui, ó, é a ordem de inserção dos dados. E essa ordem aqui é a ordem de exclusão dos dados, tá? Então nós vamos excluir todos os dados e depois inserir de novo. Ah, não podia ser feito de outra forma? Podia, você pode fazer de outra maneira, uma maneira que você não consuma tanto a rede, não consuma tanto o processamento do banco de dados, tá? Mas nessa versão nós vamos fazer dessa maneira aqui. Eu tiro tudo daquele dispositivo e coloco tudo de novo, tá? Ou no caso dessas tabelas centrais, eu tiro todos os dados das tabelas centrais e coloco de novo, tá certo? Pronto. E a tabela local, são aquelas tabelas que cada dispositivo tem os seus dados, tá? Movimento é por dispositivo, né? O movimento do dispositivo é independente do movimento do outro dispositivo. A sangria é aquele caixa fez uma sangria de R$ 100, aquele outro caixa fez uma sangria de R$ 120. Não se misturam esses dados, é diferente de um produto. Queijo, R$ 20. Essa informação tem que estar em todos os dispositivos de forma idêntica, tá? Sangria, não. Sangria é por dispositivo, tá? Por isso que nós temos essa lista de tabelas locais aí. Primeiro método, então, sincronizar servidor. Eu verifico se a empresa existe, né? Que não é novidade para a gente. Se ela existir, eu configuro o caminho para o arquivo que eu vou salvar, que é o arquivo SQLite, tá bom? Eu criei uma pasta SQLite dentro de ACBR Monitor. Você pode criar essa pasta SQLite dentro de outro lugar da aplicação, do disco, do servidor, né? Já que isso aqui não tem muito a ver com o ACBR Monitor, tá? Mas como no ACBR Monitor já tem uma pasta da empresa, então eu vou deixar também o banco SQLite lá dentro, tá bom? Fica mais organizado aqui no meu disco. Pronto, essa pasta então onde eu salvo o arquivo, nós já fizemos isso com o certificado, então não é novidade para você. Aí aqui, ó, eu estou me conectando no SQL Connection. Eu precisei instalar, né, um pacote chamado systemdata.sqlite, tá? Então aqui no gerenciador de soluções, quando você vier aqui em dependências, pacotes, você vai ter esse cara aqui, ó, systemdata.sqlite. Procure por ele no NuGet, tá? Você vai precisar instalar esse cara aqui. Pronto. Então aqui, ó, eu crio a conexão, um data adapter, um table, um command e um reader, ok? Essa aqui agora é a conexão de string com o MySQL. Ah, mas a gente não já tem o nHibernate? Mas eu não vou usar o nHibernate neste caso aqui. Vou simplificar a minha vida. O nHibernate, embora tenha sido criado para simplificar a nossa vida como um ORM, né? Neste caso aqui ele iria atrapalhar as coisas aqui para mim, tá? Então não, eu vou usar diretamente os comandos SQL, raw, né, cruz, tá, para trabalhar com SQL aqui. Eu vou utilizar aqui o MySQL Connection, tá? Também. Então eu criei aqui uma lista de colunas, uma lista de insert, uma lista de deletes, né? O que que eu vou fazer então? Eu vou pegar cada tabela aqui, ó, do banco de dados SQLite, tá? Primeiro eu vou navegar pela lista de tabelas central delete, ó. Ok? Essa lista aqui, ó. Tá? E em cima dessa lista eu vou criar os comandos, né? Delete from essa tabela, delete from essa tabela, delete from essa tabela. É isso que eu estou fazendo aqui, ó. Tá? Estou fazendo um laço. Delete from tabela, em cima da lista tabela central delete. E eu coloco esses comandos dentro dessa lista aqui, ó. Tá? Que é uma lista de string.
Beleza? Muito bem. Daí, agora eu faço um laço em lista tabela central, tá? Quando eu faço esse laço em lista tabela central, eu limpo a lista de colunas. Com este comando aqui, ó, pragma table info tabela, eu pego as colunas de cada tabela do banco SQLite, ok? Faço um laço nas colunas de cada tabela e coloco o nome da coluna dentro dessa lista de colunas, tá bom? Essa lista de colunas que eu defini bem aqui assim, ó, é para eu ir armazenando as colunas de cada tabela, tá? Então, por exemplo, eu estou aqui na tabela produto, tá? Eu criei aqui o comando. Primeiro, aqui eu criei o comando de para todas as tabelas, né? Depois eu entrei aqui. Digamos que eu estou na tabela produto. O que ele vai fazer? Vai pegar as colunas da tabela produto. Cada coluna da tabela produto ele vai colocar em lista colunas. Então vai ter lá ID, nome, jeitinho, enfim, valor de compra, valor de venda, né? Daí eu vou montar aqui o meu SQL, tá? Nesse primeiro momento aqui, eu só coloquei as colunas dentro do lista colunas. Agora eu utilizo novamente os componentes do SQLite, né, disponibilizados aqui para o C Sharp, e através deste comando select all from tabela, select all from produto, por exemplo, eu consulto os dados do produto, neste caso aqui, tá? Daí, para os registros que me retornaram nessa consulta, eu vou fazer um laço, tá bom? E aqui eu vou começar a montar os meus inserts. Tá? Essa parte do laço aqui é para ele ir colocando assim, ó. Em valores, ele vai colocando os valores, né? Por exemplo, um queijo, tá? E em colunas aqui em cima, ele vai colocando o nome das colunas, né? ID, nome, tá? De tal maneira que quando eu tiver aqui o nome das colunas e os valores, aqui no finalzinho eu monto o meu SQL insert, ó. Insert into tabela, colunas que eu montei nesse laço aqui, valores que eu montei nesse laço aqui, tá? Aí eu insiro esse cara numa lista de inserts. Daí ele vai fazer isso em todas as tabelas, tá bom? No final das contas, o que é que eu faço? Me conecto com o MySQL. Faço um laço na lista de deletes e executo os deletes, ele apaga todo mundo, tchau. Depois eu executo os inserts, tá? Então, deleto todo mundo, insiro todo mundo de novo, os dados estão atualizados, tá bom? Tudo bem. No caso do movimento, é muito similar. A diferença no movimento é a seguinte: quando eu for deletar, eu vou deletar só os dados daquele dispositivo, tá? Eita. Alguns pontos e vírgulas a mais ali. Eu vou deletar os dados apenas daquele dispositivo, tá bom? E quando eu for inserir, eu vou também inserir o ID que foi gerado no dispositivo e o ID do dispositivo, tá? Porque na tabela produto eu só tenho aqueles, vamos dizer, 10 produtos. Pronto, tá? Já na tabela movimento, eu vou ter o movimento cujo ID é 1 do dispositivo A. Depois eu vou ter o movimento do cujo ID também é 1, mas do dispositivo B. Beleza? Vou ter o movimento 1 do dispositivo C. Legal. Quanto é que deu aí de movimento, hein? A parte financeira. Aí você monta um relatório em cima dos dados que estão na retaguarda dessa vez aí. Tá? Essa parte dos relatórios aí fica para você desenvolver, tá bom? Pronto. Então a diferença é essa daí, né? Aqui eu estou. Além de eu estar trabalhando com outras tabelas, né, estou fazendo laço aqui em lista de tabela local, eu estou também deletando os dados do dispositivo e inserindo os dados para aquele dispositivo, tá? O resto da lógica é semelhante ao que nós vimos logo anteriormente. E finalmente o sincronizar cliente, o que que ele vai fazer? Ele vai se conectar no MySQL, vai fazer um laço na lista tabela central. Legal? Daí ele vai instanciar um objeto sincroniza. Na tabela do objeto sincroniza, ele bota a tabela do laço aqui. Depois eu seleciono os dados da tabela que eu estou trabalhando. Converto os dados que me retornaram aqui para JSON, através desse método aqui, ó, data table to JSON. Também aqui embaixo, ó, tá?
Porque quando eu estou trabalhando com o nHibernate, né, e com o ASP.NET aqui, o .NET Core, já tem todo um esquema ali para ele converter tudo para o JSON, através das minhas annotations e tal, tá? Aqui não, eu estou trabalhando com SQL cru. Então ele vai trazer, por exemplo, um campo descrição underline na underline NF. Eu quero que seja descrição na NF em camel case, tá? Então este método aqui, ó, ele está pegando cada coluna e está convertendo ela para camel case. Isso que ele está fazendo, tá bom? Pronto, então neste caso aqui eu converto o registro para camel case e jogo nos registros do objeto sincroniza. Depois eu adiciono o objeto sincroniza na lista de retorno. Depois que eu passo por todas as tabelas, eu converto a lista de retorno para um objeto JSON, utilizando o Serialize Object, né, do JSON Convert. Nós já fizemos isso aí em outros controllers, né? Normalmente nós fazemos isso no controller, né, quando nós estamos retornando o objeto para o lado do cliente, tá? Daí finalmente eu fecho a conexão, ok? E aqui você viu lá no Flutter, né, como é que a gente faz para pegar essa lista aqui e atualizar os dados lá no banco de dados local, tá? Então é isso. Essa é a sincronização, tá? É uma maneira de fazer. Existem várias outras maneiras de fazer isso daqui, tá certo? Se você ficou com alguma dúvida, abra um ticket de suporte lá no Trello, que nós estamos lá postos para te ajudar, tá bom?